Aguomita realizada como abogado Luciano Macabrotti, bonata sirve per nada. Luisa. Conta possibile defendendo un ente con nota culpabile di nada, per una sentenza di 10 anni. Sì, tanto, mi sa. Anto sempre sono manejato con Lucifer. Boh, mi do un'altura che sei da me. Però vuoi tenere conto che ora che ti sarà mai di 4 murai in ampreto, su desesperazione lo laghe cai in abismo di acto non immoral che tu rende a chi fa, sa chi cosa passi di te. No, è momento non ha che tu su sopra, non è per difendere, e ti bringa tanto avo che ti paga per difendere giustizia. Sì, sin duda. Ehi, Macabrosco, come ti fai a fare una sua? Guac, come perché mi ti busco altro avvocato e avvota chi tu un peso fuori Bologna? Tenderon, non complica il suo ma tanto che ti accavo. Vuoi mi sentire più paziente, sa? Con questa nota, ma non ne vota pensi, no? Tranquillo, cosa sto a fare? Tranquillo, che donder! E sei tenificato, e 1500 forin come pagavo, ti donavo una satisfazione di forma anche, con altre parole, mi tengo ben punto, con altre placca per continuare a blender. E te ne chi fa? Non ti trasima questa di una sentenza? Sì. Well, se ti significa che ti guarda, sì, no? Vuoi mettere a che fuori già era? Vuoi mettere ad una fiscal chance si propone questo in 10 anni? Ma se papà so preso, non questo non è sua libertà, per motivo che non sei culpabile per maniera con ami a difendere. Sì, to altro un corso. Che sei succede, a uomo che ti vuoi chiama The White, non ti mira, ni scuccia, principalmente che ti tratta di droga. Haccia e tabù teriba mesa, anto pa mirna su malu e la ianef e baina ei. Ue cersa chiquito, ma ues non è sentencia. Passo ta probaco, ues na ien e droga de buraco de tasca, me desibis o tasca pa te quebra. E se tu si fica così e droga ta vada de GMS, anto, me esconde droga mas miolo. Combo che me esconde e droga mas miho? Na final di quendo, bo che viso cuta dec e la dec anto, scucciamo un cosa che è avvocato fracassa, Wapon, che come devi fare davanti in questa verde, questa proprio non vai proprio con i cans, butta non sera e mucha. Se sono successo nel mese, non sto in becassi con il supremo. Placa di tempo che ci faccia fare lì a trovi. No, ma come andiamo in malo, sa? Amico, ta bobo, ta comprendevo malo. Se questo non ti sta bene, vai a comprendevo buon, non ti sera mirna, ti sera su quei cana. Ti parato in 40 più, ma in avolo. Kiko. Piscalata, con che esperienziare il terreno nell'animo di là, passino a preso una esponente traje nanco da mesta di segnale di un gala show con lo tuo lugar tempo di mese. E sei da fattura e famiglia di preso. Interessante. E sei da proprio mira, no? Non ti costa male solo il suo derera, se non ti costa molto, mi sta tuo lugar. Lo che abbo ti quasi ti modella o escomunita labios. Garanti sta mira su libertà. Vai? Mi chiede poi, è proprio messo, che cazzo di mira che non fa nada facile. E mo ci ti innocente sua! Se mi sa, però lo che qua, ma se non satano, giustizia, e non costa tanto caso, qua accusato non da vista, con la pogna, con le droghe, con la maleta, questo, o questo caso non è capace di vedere un pesce. Se vuoi accanzare le verse, ti cambia la poesia. Roy, mi raccomando, devo dire questa sperazione, ma sa, però animo, animo! Ehi, chi ti parla nel 40? Mi scalata per scongare, ma si è preso una modella. No. Io te idea di ben sollecitavo ti. Ma Kiko no. Per ognun cammino ripara se in avo. Ripara Kiko. Come tu un gay. Ja, uomo sa. Tu hai chance? Guac, come te chiede o no, nota importante. Se Mirna non logra sua libertà, un processo legale, mi sa che è illegale. Quanto vuoi che vi sa, mi cultura e tempo, e tu un gay mi stava a attendere? Amo? Vedo la mia marca d'armi che ho. Ehi, puntai metti un buon body. Poi non è sicuro, però per un gay, un body non è perfetto. E tendo cose che noi passiamo, che potrebbe essere un po' pericoloso, ma e se non ti scoprivano, non può matare. Ma mi mata, non becco. Diavolo, ti è morto. Il mio spirito lo persegui, non. Lo mi arma un plan stupendo con cooperazione di preso. E se non è cooperazione? Qua preso te venga di cooperare con la libertà. Cosa che hai, sai che ti preso non ti cooperare con grandi, non? E se non hai scelto la mia compagnia, no? Tieni, Roy. Ma poi non c'è l'intero caso che non mi vuole, che caso vi demanda giustizia. E giustizia fai, uo? Acaba! Il tuo castigo, acaba! E se non vuoi sicurarmi, tu un cliente va a tenere un vecchio. Poi vai nel snack, pegati, non mi vuoi scoprire, non sto capendo. Mi dava ti modo, mi la paga, dove è il snack, come dovrai essere che c'è per venire, nabo? Oh, tanti giorni, no, io non sei nulla. Possiamo sotto il net, mi dava da poi evitare, ma vuoi accompagnarmi quando sbagliamo la amena. Serio? Va niente, ma c'ho il mio stomaco a grugna qui. Ma che ti buttami tu, non ti chiedi in giro.
Onde a pessoa está a saber, mas não pode ter uma ideia boa, para saber como portar. E eu vou estar tendo opinião na dia, não, como nunca, não vai à escola, vou estar aqui da Stom, saca mais chope com o pai, não. Cueno inútil. Dame cueno. Papi, é verdade, tanto. Dame, é verdade. Cueno comida. Ele é cerca para mim. Traidor. Jenny, dê-me um chance. Sorba, por meio que não te sorba, você me quinta em chão, botem com Astrid. Me não tenho intenção com Astrid. Astrid, dá-me de busca morte, nana. Dá-me de trás de mim comigo bem, nana. Anto vai lá que me ensina xoxe. Nossa, é verdade. Mas pude nos romper com a minha cinta, nós conseguimos que dê-nos como mal exemplo, não. Se suerte acompanhar-nos de novo, nos dentro da comunidade, nós teremos de vir xoxe, frustrando com a maioria de nós. Eu não quero ter não, ou se mamas. Se há uma nícola de maneira de proceder com o tempo a comer. Ela está em mestre aí, Lustada. Ela está muito mais melhor que as pessoas na mão. Ah, que detalhe na mamãe, meu demônio? Tu não me bati, porque os copos me antojo. Ah, vou ter a me cantar, meu irmão, não? Será uma boca? Astrid. Ah, Kiko. Foi um desgraciado. Nada, me não decos como você pensa. Escuta, se você não acredita, se vai ver, nos dá a nossa aqui que está passando. Como será que me arranca a boca bem, não importa muito. Pero mi tan egoísta de nos dar su parte también. Y también te arranca mi cabena. Ahora su cabeza, lanta loco. Lurgia, dime también todo. Sí, barrios ya. Sí, y mira que era mi reja. No tan vista. E ovo fastioso. Fastioso, só. Ora, ronfo, é ora, hein? Ei, que falta? Pois não anda mani rota, ué? Mani era bonta. Que falta, miso? Me tá metendo sangue de minha culpa? Por de dia, masali. Por de barriga de minha mama, masali com temperatura de 90 graus. Testa, ué. Ai, Deus. Ei, conta nem caia. Oi, passa. Vou me estar vendo que nossa pai tem jeito. Conta me junto a andar a fô. Uma teora boia que adelante está a cães. Ande desgraciada na no clap me gestou sai mano. Ba mira, você anda em tamanho. A tua atenção, atenção. Nossa cabeça é um huésped. Ande já sabe por que tempo. Agora você lo será conheci. Ai, cos novo. Minari para. Que dia era bem? Aí era noite. Nesta ducha tá, não? Bom menino. Ducha. Bom menino, imbecil. Atenção de novo. Ora, você acabou com o seu desayuno, passa direto para o workplace, você acabou com o seu traje. E gala fresh show está acercando. Corda coisa com dedicação. Para tur coisa e metas. Mas dentro de você, você vai ainda para ser nosso modelar? Ainda não. Está mais difícil para um experto de modelagem. Bota herá, tem um experto da canabinha, está mais estranho que você põe aí um. Mariela, qua, bisami qua. Miki, Eustace, Sherry, Alberto. Não, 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 não. Você está tudo com o que tu rende. Nos dados não tem nenhum rende no MS com o nosso tracking. CM se tungue of nada. Para dar um rato, Edwin. Como que vem no MS com o nosso? Entende? Bota um gay, não? MS com o tur é outra bolacha na Kidin. Edwin, não. Edwin na bordo. Onde você está se liga? Kirmen, botamba bem camperduxi, nocivo de cas. Aqui não, nos tur, tá de outro. Botamba minha amiga, mita bom amiga. Mexe com mucha. Ei, dá raça, bom? Aqui tem arrancamento de cabelo de outro tipo. Não te rebeldia. Pelo motivo é diferente de nossa, será? Sobrana tá pra droga, artamento, etc, etc. Mariela, explique, aqui tá, mita manda. E não te impedimento de perdão.
Oso camina na pomes rapidi pordon, ta na mesa tempo aqui tem. Pero com tempo lo vou conformar pomes duche. Ei, bacaba. Agora me quer para escuchar. Me explica, chão. Vou te mandar agora para ter um scotch de lutar. E tem você na vista, basta tempo, caba. Ufa, lo supo, cata tem atrope. Ei, você anda machado, essa dor. Anda, você anda bom, onde você anda em cadeia. Tu não sabe que não está sucedendo para você anda. Tu não sustenta luz dada. A vela que me pisava. Ponta põe um dia de riba, gente. Anse? Me chucunê. Até aí. Atrope aí. Tá bom para você poder vir aqui em três institutos, com hora para outra para poder entrar. Piscalar, já não se tem. Caba. Não sobrava o hospital com Santa Ana. Ah, well, e tá garantizado que me tá dando pra direto em Santa Ana. Ah, sim? Come, baby. Come. Que? Que sentimento assim? Nada, Bolso, stop! Bolso, stop! Luz dada, auxílio, auxílio! La que cai. La que me malos. La que cocho y cai me di. Ay, escucha. Ay, la que me malos. Y antes aquí te cuento, pero tú resnán, que te seguimos. Si mi mente tende a mirar vosotros molos y a uninan, y te dispuesto a darle 10 años de castigo que no sienta aquí dentro. ¿Vos atender, mi bon? Sí. ¿Sí, quién? Sí, a la pi. ¿Am repetir otra vez? No, a la pi. ¿Kiko? La que vai. Vem que tá me de lá que barra aí, vem! Quem que eu vou trabalhar? Quem? Quem tá é a Dream? A mim, Luz Dada. Ô, meu, você, quem que eu vou te fazer, tá? Sim. Halabim, larga a Astrid vai off, botar obrigado-me de usar, meu clope. Ha, passa, bom, onde eu vou te usar, clope? Não tem que mais respeito pra mim. Me nota gole, vou insulto, não. Quem que eu vou... É a Dream? Sim, Luz Dada. Ah, isso é por quem quer ser, não? Rosana, busca um pé de bom. Busca um pé de bom para mover barranque. Busca um pé de bom. E acho que falta com melhor o nosso filho da maior. Não dá o duro, sim. Não dá o duro. Não dá o duro. E ainda não vou tentar castigar preso na inocente. Anos vou tentar provocar na panelada contra você. Para ganhar chance de castigar. Pero estranho, tá? Que foi dia madrante aqui? Não é no rel. Ha! Turbia de novo, me tá se me se pergunte. Não? Ora um preso durante a prisão aqui, me tá tendo você a comentar por roupa não mais estranho. Pero dia madrante aqui? Não é no rel. Lá de arriba, porqueria! Lá de arriba, você tem cachorro para um lindo largo se ama nem comentar. Ai, não. Ai, que sorte boa que está aqui, tata. Quem vai te chamar, tata? Minha paquera de Deus. Diabo, logo que mesmo, hein? Estou faltando respeito como diretor de instituto aqui. Quem? Abo? Abo está para pedir respeito? Entende? Lo que Miguel logra tá na pava sinti lo que tu estás, que tem menos de bis aqui dentro, tá sinti ora a boca do grupo tá praticando essa vagabunderia na atacando com essa malemba na. Aqui você é mamãe, bam, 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 bam. Me quer para você assim tudo o que está na você alcance para eliminar o monstro Halabim. Tá basta o custo ameaça não. Ando me quer para abo Mariela. Vigila e mirna isso passo não. Qualquer movimento na camisa. Se me quer oportunidade esse seu castigo mais pisar. E tá fresco. Não se oferece droga, ela ninga. E de respaldo de Halabim. Oh, ela se nota interessante, Astrid. Mas pisa, você não tem que soar para de uma maneira ou outra negócio aqui generar placa. Pero si eu não quero cliente a uo. Não! Tá forçado, hein? Não está forçado. Agora, americano, por mais que eu apreço um pretexto, tá, para que não tem sem. E não tem sem?
E non sta in altura come sul lavoro che è così qui dietro di si più un cipi cipi? Sì, non si fa in altura. Oh, beh, di cosa che si viene in alto? O sta posando da si posa tra bobo? Guardia! A blif l'usdada? Che se è soggetto mirna e mi dilanti? Per l'usdada non non usa un'altra strategia. Strategia? Sì, no. Non sto in provoche, no? Pensi algo contro noi, e se non stai mai chance con noi. Inteligente! Tremenda idea! Bossa Edwin, mi devi proponere per voi un strip maschio in maniera spontanea come ti intassi votre bossa. Sinceramente, no, vota un genere umano non mas intelligente come ti ne prisione qui. Danke. Scuccia dinosauro, dico, ma tu busca morto come curva? Per l'usdada. Ma vota esse sì, non ci sposto di lugare il mondo qui. Però che carattere l'usdada? Mira indesejabile, a te porta il corrupto. Mi taglia? Dispasi come cari ora più lambo. Ah, sì, ma mi d'empagna. Então suponho que você não sabe que você não sabe, não? Então, Jenny. Então, espera que você tenha uma cooperação 100%. Boa noite, Lena. Contesta-me. Cê. Cê? Cê é com o cachorro. Entende? O que você tem que pensar? Evita o problema, Jenny. Até aqui, Luzana. Barra com o homem, não. Escuta, bonita dama. Me tem entendido como um tique tosse, não? Sem motivo. Pra culpar-me de algo que eu não tenho arte de parar que tem. Ou eu não tenho nada tomar a mão em nenhum, nem com ele grita um pouco. Bem sanado, eu tomo na paz. No papi assim na colustada. Stop de chupa. Ei, aqui dentro há me demanda. Então, da questão de chupa. Noia, come abbiamo no, accostumato che ambiente, ainda. Però con il tempo lo abbiamo accostumato, sì. Mi sembra di un risonto e da bomboche più che fa? Da uova adrentata, che tipo di bomboche che potrà frequentare con le cava? Perseguição, sex, droga e ciò che com'è sto ding! Ma che come ta papia, papà, non mangia il nome di mio risonto? Conta bombon a tu lo con ta papia. Possível não que o preço não está obrigado a outro usar droga que tem, hã? Me está sentindo um castigo inocente! E a permissão humana de droga, ei! Algo que nunca me admira nem usa! Agora não está obrigado a me comprar em prisão! Quem está obrigado? A Tanay! Não! Ah, ah, me está querendo! Não é que ela não está se culpando! Chance,